eles passarão e eu passarinho. O artista de rua é como um passarinho que canta, que faz sua melodia, que dá seus voos rasantes e acrobáticos. Eles passarão e lá estará o artista de rua fazendo nas praças, das calçadas, dos bairros e das cidades um lugar melhor de passear, conectando pessoas e espaços. Boa tarde, telespectadores e telespectadoras. A arte das ruas contagia com sua alegria, mas em tempos de pandemia, a arte das ruas invade o espaço virtual. Com vocês, o show de variedades Conecte Rua. Viemos aqui para trazer a alegria desses artistas que fazem das calçadas, das praças e das ruas o seu palco. Para abrirmos o nosso show de variedades, apresentamos esta artista que se destaca pelo uso do swing flags, sempre flamejantes e coloridos. Chamamos da rua para o nosso palco ela, Elo Oliveira! Desenrolar, mas como é que eu vou fazer para desenrolar?
pois a linha era muito comprida. Oh, eu tentei compreender a costura da vida. Me enrolei, pois a linha era muito comprida. E como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Mas como é que eu vou fazer para desenrolar? Para desenrolar. Depois desta esvoaçante apresentação, vamos mexer os quadris? Você que está em sua casa, inspire-se, mexa-se, faça da sua sala a sua rua e curta os bambolês da nossa artista, Larissa Harmônica. Eu já estou com os quadris douros e uma cacunda retumbante. Mas creio que você que está em casa, há muito tempo em isolamento, deve ter sido uma fonte de inspiração. Porque o corpo fala, o corpo responde, o corpo pede movimento. E falando nisso, todo mundo já ouviu falar na Street Dance. Conectando a rua com a virtualidade, apresentamos esta dança
feita na rua, entre amigos, nas quebradas, nas comunidades, representando esta diversidade, chamamos Jefferson. A calçada é sua! A calçada é Connect Rua! Get the fuck up! Get the fuck up! Get the fuck up, get the fuck up. Yeah, yeah, get the fuck up. Oh, São José dos Campos, toda cidade possui seus personagens que se tornam tradição, que nos trazem alegria e encantamento. Um desses personagens marcantes veio ao nosso show transformar este palco em picadeiro. Com vocês, o nosso querido Palhaço Yo-Yo! Cadê você, Yo-Yo? Machucalo, machucalo, machucalo. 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 Ah, agora eu vou cantar! Eu vou cantar aqui pra vocês aí do outro lado. Eu vou ser o maior cantor. E ninguém aqui hoje vai me atrapalhar, porque aqui... Já, agora eu vou cantar. Tem que ter um pra me perturbar. Minha criança, vocês me avisam na hora que ele chegar, tá? Ele não vai me atrapalhar. Aqui nesse picadeiro, nesse palco, já veio um pra me atrapalhar. Agora. Calma aí, eu vou fazer um concerto aqui. Um concerto? Isso. Eu vou tocar a minha corneta. Vai tocar sua corneta? Vou tocar. Olha aí, ó. Ei! Ei! Não vai dar, não! Como assim não vai dar? Tá entupido! Tá entupido. Tá entupido. Yo-Yo! Que? O rato! O rato! O rato! Ai! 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 O rato! Ai, Jorge! Alegria! Alegria! É nesta contagiante magia
que trazemos de volta ao nosso palco com o número de Bugeng, a nossa artista, Larissa Harmônica. Ah!
quando a dança se une à acrobacia, temos um duo acrobático que une sensibilidade e muito vigor físico. Para brilhantar o nosso show de variedades, chamamos ao palco a dupla Silmara e Baruti. Realmente apaixonante esta dupla. Mas agora, convidamos o malabarista Thierry, que nos apresenta três números: malabarismo com bolas, arcos e claves.
Seja bem-vindo, Thierry.
Contagiante, Thierry, parabéns! E o que também passeia pelas ruas é a poesia, que se transforma em praças repletas de encontros, em caminhos que nos levam adiante, ao sol que nos aquece, à chuva que refresca, aos voos dos passarinhos, que com seus rasantes criam linhas no horizonte. As ruas nos levam ao poeta e sua rabeca, o seu Malaquias e suas versarias. Com melodia, no peito trago a rabeca, e o borná cheio de verso é a minha versaria. Olha quem eu tô vendo ali! Você veio também! Que maravilha! Que bom que você veio! Eu tenho aqui um verso. Posso lhe oferecer um verso? É pra já e é tirado do borná. Vamos ver. Aqui é na intuição. Sabia que esse verso era pra você. Acendeste uma candeia com essa luz que Deus te deu. Quem ao seu lado caminha, nunca fica no breu. Toma que o verso é seu! Casa, no conforto do seu lar, ou em qualquer canto dessa cidade, com a mão no celular, também vou lhe mandar um verso, de improviso eu vou rimar. Faça você o seu caminho, pois mesmo que tenha espinho, vai saber onde pisar. Mas, se o caminho for ladeira abaixo, não vá embalado, vá descendo devagar. Mas se pra chegar seu caminho for subida, mantenha a vista lá em cima e passo firme a caminhar. Pois quem enxerga longe, o longe pode alcançar.
tenho que entregar um verso, rapaz. Me mandaram entregar um verso pro seu Jerônimo. Seu Jerônimo! Estou aqui, Malaquias. Ei, seu Jerônimo, prazer ver o senhor novamente, outra vez, de novo. É sempre um prazer te encontrar pelas ruas, o poeta andante e suas versarias. Oh, maravilha. O senhor está com uma cara muito boa. Ah, tô. Deve estar se cuidando aí nessa pandemia. Sim, com todo cuidado, porque eu já estou no grupo de risco. Seu Jerônimo, fale. Posso lhe oferecer um verso? Um verso para mim? Mas claro. Ah, então é agora. É tirado do Borná. Espero que eu vou tirar com todo cuidado. Este item, o Borná, é mágico, hein? É, rapaz. É encantado. Ó, é encantado. Os versos aqui, eles saem, saem é para cada pessoa. Ah. Veja bem. Ah. A dinâmica da natureza lhe protege com certeza. Por isso eu lhe digo, trate a terra com destreza. Não permita a exploração, destruindo a natureza. E toma que o verso é seu, Jerônimo. Vamos proteger então o Pantanal. Obrigado pela poesia. Obrigado. E com isso, queremos agradecer a presença de todas as pessoas que ficaram conosco, respeitando o isolamento. Por enquanto, nós não podemos estar nas ruas, alegrando nossa cidade. É por isso que convido todos os artistas do Connect Rua para lhe saudar, você que está em casa. Muito obrigado pela sua presença. Muito obrigado. Conecte Rua! Obrigado!